Na festa. Eu vi o nome certo. A gente tá aproveitando aqui. Hoje é o último dia que eu vou ficar aqui. Muito lindo, cara, mano. Na moral, aquela represa lá. E ela subiu, mano, desde ontem. Ontem vocês viram. No vídeo de ontem, não sei se eu vou separar ou juntar. Mas vocês viram que, tipo, a represa lá tava muito linda, tava alta. E agora, eu olhei lá de cima, passando o morro lá, percebi que subiu. Ela encheu mais ainda, cara. Tá muito da hora. Ele não vai fazer de novo. Ele não vai. Ele anda mijando esse porcão. Por isso que tá gordo. Olha lá. Meu Deus, ele... Agora ele vai fazer com o... Vai direto, agora fazer. Então, galera, a gente tá descendo aqui lá pra represa. A gente vai descer na represa aqui e ó, o menino lobo lá. Vai, vídeo cacetadas, agora! Deixa eu fazer um vídeo de câmera lenta disso? Um pouquinho de vento agora, mas olha ali, ó. Olha. Cara, tá muito bonito, cara, na moral. Olha lá, a represa já tá lá. Subiu um pouco a água, hein? Olha o Lorde. Olha lá o Neito lá, vai soltar o cachorro dele. Desculpa o vento de novo, né? Mas fazer o quê? Eu não tenho microfone ainda. Ô, Neito! Onde você tá indo, mano? Isso aqui é assim mesmo, cara. Tipo, é o menino lobo daqui de Garatá. Né, Neite? É mesmo? É, tem um buraco, ó. Viu? É aqui mesmo que é aquele buraco lá. É. Pra quem não sabe, aqui já. Aqui, nessa parte aqui, já perdeu tudo água. A água recuou tudo pra lá. No fundo. Daí aqui ficou um buraco aqui. Eu tanto que eu andei, assim é como se estivesse andando aqui, lugar seco. Olha lá, lá, lá o cachorro dele, ó. Ele cai fundo, né? Eu não tô nadando de boa. Da hora, mano. Dá um panorâmico aqui, ó. Represa. Aqui é chique pra caramba, mano. Desde pequeno tô acostumado a vir aqui. Eu vim com meu pai inicialmente, agora eu venho mais sozinho. Mas é meio doido esse. Ele tava lá no meio, lá na água, com o cachorro lá. Olha. Ele aqui, ó. Daí ele sai da água. Daí ele sai da água assim e já solta aquela frase. Segura meu celular pra mim. O cara tá com o celular lá dentro, mano. Tá mais fácil pra vocês aí. Aqui, ó. Represa, mano. Aqui é um buracão. O que é o buraco que eu te falei, ó? Eu, Neito, passou a pé aqui, mano. Onde tá cheio de água aqui, ó. Praticamente eu tenho 1,80m. Eu acho que dá uns 2 de mim de altura que tem aqui de água aqui, ó. Porque eu já vi aqui seco até lá, ó. Até esse cantinho aqui, ó. Tá vendo lá no fundo? Aquele negócio de rocha? Aqui o nível já foi muito alto, entendeu? Dá pra andar ali embaixo, aqui, ó, na água, que é onde tava ali. Fala, Neito! Vem aqui, vem! Olha lá, galera, o cachorro dele, ó. Vem! Ele gosta de água, tá ligado? Vem, Lorde! Ele tá indo lá pra pegar a bola. É. Só que não tem cobra no negócio aí, ó. Jacaré, imagina? Só que chave. Você nem deixava ele aí. Não ia dar nem tempo. Olha lá ele indo pro moleque, o moleque vai cagar de medo. Ele vai nadando, mano, não cansa. Ele não para.
Eita, dois. Gabriel. Você tá triste, né? Tô triste. Eita, olha os cachorros, A gangue lá, botou ele pra correr. Olha isso aí, olha isso aqui, é o... Olha. Aquele é o anãozinho do grupo. É esse aqui, então. Olha. Isso aqui é o cara que fica pra trás, o turma briga e aí só fica olhando. É. Tristeza de que seu primo vai embora. O cara vai embora, né, mano? Não pode. Tem que ficar mais aqui. Pode ir embora, pô.